Estamos na metade do ano e a preocupação com as melhorias na cidade para a preparação para a temporada de verão ficam mais evidentes. A prática de esportes à beira-mar, além de agradar os moradores da região, também são um atrativo para os turistas que buscam Itapema para aproveitar as férias de verão. A vereadora Zuma foi procurada por moradores da cidade que utilizam a quadra de vôlei e o pedido deles é para que a iluminação seja reforçada em volta da quadra, para que eles possam fazer o esporte também durante a noite com mais segurança. A quadra de vôlei de areia fica localizada no bairro Meia Praia, atrás do Calçadão Praia Shopping. De acordo com a vereadora, ter a quadra montada é uma grande conquista para os itapemenses. Porém, a falta de iluminação adequada impossibilita a prática do esporte durante o início da noite. Então, a indicação da vereadora é que se ajuste essa iluminação para que a quadra de vôlei seja melhor aproveitada pela população. O secretário de Turismo e Esporte, Fabrício Lázari, nos explicou que a Prefeitura está iniciando um projeto de iluminação de todas as quadras da cidade. A Secretaria de Esporte vem trabalhando com... Vários projetos, principalmente na área é, do vôlei de praia, futebol e nas áreas esportivas que nós temos na praia. E com certeza nós vamos, estamos trabalhando já com a licitação e com o projeto para que todas as quadras que tenham é, na nossa aula tenham uma iluminação adequada para a prática desportiva. De então já estamos em cima disso e com certeza o mais breve possível nós conseguiremos. É, finalizar esse projeto e que a comunidade consiga é, praticar o seu esporte também na parte noturna, onde a gente desenvolvendo esporte, desenvolve saúde. Música